estamos de volta, rapaziada! De volta ao One Piece Fighting Path, o melhor jogo de One Piece pra celular, pra testarmos mais um novo personagem. E dessa vez é o Luffy do novo mundo. Luffy pós-time skip, o Luffy que tem ali aquela habilidade característica dele, né, mano? Que é o Red Hawk. Mano, essa habilidade aí, pelo amor de Deus, é absurda. Mano, esse Luffy aí aparenta estar muito bom, tá? Mano, tá muito massa. Olha esse trailer, tá ligado? Tá sensacional. Tô muito curioso, tô muito ansioso pra testar ele e ver o que fizeram com esse novo Luffy aí, beleza? Vou summonar aqui bastante pra tentar pegar esse Luffy e se eu conseguir pegar, vamos testar ele no modo treino e testar ele também no modo online. Mas antes de entrarmos no jogo, rapaziada, olha essa tela de login, essa nova tela de login que chegou no jogo. Porque chegou o novo Luffy, mas chegou também várias novas atualizações, tá ligado? Inclusive essa nova tela de login também que tá sensacional, né, velho? Remetendo ali à época que o Luffy treinou o Rayleigh, o rei das trevas. Mas, mano, esse Luffy aí tá... Mano, parece um Ace, tá ligado? Não sei, mano, comente aí o que vocês acham, mas se esse Luffy aí, velho, se você não... Tipo, se você olhar direitinho, ele lembra bastante a face do Ace, tá ligado? Pode ser só uma loucura minha aqui, mas ele... Mano, o desenho aí tá lembrando o Ace. Mas essa arte aí, rapaziada, tá, mano, muito foda, tá ligado? Gostei bastante. Beleza, rapaziada, já estamos aqui dentro do jogo e já de cara o jogo aqui tá mostrando, ó, uma arte do Luffy New World, o Luffy aí pós time skip. Mas eu não quero saber dessa arte aqui não, né, velho? Eu quero saber de outra arte. Eu quero saber, ó, dessa arte aí, rapaziada. Nossa senhora, vai. Na moral, eu sempre curto muito as artes que eles fazem pra colocar ali no banner, tá ligado? Pra você clicar aqui, ó, e... Nossa senhora, olha isso aqui, rapaziada. Ó, olha isso aí. Olha a arte do Luffy pós time skip, Luffy aí, Luffy New World, Luffy que tem o Red Hawk. Mano, tá muito braba, velho. Na moral, tá muito braba, boy. Muito braba mesmo. Gostei bastante aí dessa pose que o Luffy tá, né, mano? Que é a pose ali dele soltando o Red Hawk. Gostei muito do efeito de fogo. Colocaram até um wavezinho aí, né, velho? Pra dar aquelas ondinhas, pra simular que tá em movimento e tal. É padrão, padrão, tá ligado? Deixa eu dar uma olhada aqui nas cartas que vocês sabem. Eu gosto muito. Nossa senhora, olha. Mano, qualidade, tá? Qualidade essas artes aí. Vou até, mano, vou até summonar aqui 5 só pra ver se eu pego, né? Vai que eu pego. Ninguém sabe, né? Só pra... Eu nunca faço isso, né, mano? Dificilmente eu summono as cartas, mas, tipo, se eu jogasse esse jogo frequentemente, com certeza eu estaria summonando as cartas, né, mano? Pelo amor de Deus, não veio... Nossa, não veio uma do Luffy. Não veio uma do Luffy. Agora vai vir. Pera aí. Vou até pular aqui rápido, só pra... Aqui, veio duas. Veio duas do Luffy. Tá legal. Tá safe, tá safe. Mas o importante aqui, rapaziada, é summonar o Luffy, né, velho? Eu tô aqui com 140 summons. Pera aí, vou até mostrar pra vocês aqui, ó. 140 summons. Eu acho que dá até pra pegar dois personagens de banner tranquilo, tá ligado? Tô aqui na conta do meu parceiro Sagaz BR. Quero até mandar um salve pra ele, mano. Valeu mesmo por emprestar novamente a sua conta. Quero mandar um salve também pro irmão dele, Júnior, mano. Dois moleque brabo, tá ligado? Valeu mesmo aí por emprestar conta, porque se ele não emprestasse a conta, seria difícil summonar o Luffy, porque é bem difícil juntar esses tickets, rapaziada. Mas, enfim, vamos lá começar a summonar o Luffy, né, mano? Espero muito que eu consiga pegar ele facilmente pra eu guardar os outros tickets pra outros personagens, porque vocês sabem, né, mano? Já vai chegar o Shanks aí, já vai chegar o Sabo, já vai chegar, mano, muito personagem brabo, tá ligado? Então, se você curte vídeos do One Piece Fighting Path, já deixa o like, se inscreve no canal, vem fazer parte do bando, tô voltando aí a postar vídeos frequentemente, me ajudem nessa, tá ligado? Comentem muito, deixem muito like, se inscrevam, compartilhem esse vídeo e bora lá, velho. Bora lá começar os summons. Vamos lá, rapaziada. Vamos lá fazer um desenho aqui. Eu não sei nem o que eu vou fazer, tá ligado? Vou fazer aqui um L de Luffy, né, mano? Vamos lá. Ok, Luffy traz. Traz logo esse Luffy post-time skip pra nós aí. Sem drama, mano. Sem drama. Vamos lá. Quero começar pegando já Mugiwara, porque quando eu pego Mugiwara, dá sorte, tá ligado? Não veio nenhum ainda. Veio um fragmento ali do bug. Mano, veio nem personagem completo, tá ligado? Acho que veio... Não tenho certeza se veio o Sanji, tá ligado? Veio o Sanji e o Soap. Dois Mugiwara. Gostei. Vamos lá pra mais 10. Mano, na moral, eu acho que eu vou gastar uns 60 summons pra pegar esse Luffy, tá ligado? Pensem aí quantos summons eu vou gastar, mas eu acho que eu vou gastar... Pera aí, 60...
Nota Somos. Agora eu fiz aqui um Y. Eu fiz aqui o nome completo do Luffy, né, velho? Não ficou tão bom, mas era a minha intenção ali. Escrevi o nome dele, né? Luffy. Vamos lá. Vi o Kobe, mano. Padrão, né? Vi um Kobe, né? Só de meme. Já veio um Kobe de meme. Só pra me irritar. Acho que como eu tô no começo aqui dos Somos, eu vou ficar de boa. Vou ficar de boa ainda. Veio aqui um personagem S. Não sei se veio completo ou só os fragmentos. Deixa eu ver aqui. Acho que é completo, né? Veio 20 fragmentos. É porque eu esqueci, mano. Faz tanto tempo que eu não jogo esse jogo aqui. Mas eu acho que quando aparece a animação dele é porque já veio o personagem pra você, tipo, já veio o personagem liberado, tá ligado? Eu gosto muito dessa entrada do Arlong, mano. Na moral, é muito massa, velho. Vamos lá, 30 somos. Mano, vou fazer aqui agora. Vamos tentar fazer esse peixe aqui, vai. Vamos tentar fazer o peixe. Eu não sou muito bom desenhista e o tempo também não ajuda, né? Meu Deus do céu. Ah, mano, já me perdi. Já me perdi, velho. Eu tentei fazer rápido ali, mas eu acabei me perdendo, rapaziada. Foi mal. Depois eu tento novamente fazer esse peixe aí. Vamos lá. Viu quem? Bonchan, Mr. 2. Veio também um fragmento do Kuro ali. Um fragmento do Mr. 0. Veio, acho que é Godfall o nome dele, né? Aquele maluco lá de Skypiea. Vamos lá. Arlong. Mano, eu quero personagem S, tá? Quero personagem S já pra esquentando aí pra vir um SS, velho. Já vamos pra 50 summons. 50 não, 40 summons. Rapaz. Ai, não sei nem o que eu faço aqui, velho. Vou fazer um D, né? A vontade dos D, que ninguém até hoje não sabe, né? Pelo menos até o 2022 a galera não sabe ainda o que é a vontade dos D, rapaziada. Pelo amor de Deus. Se alguém souber aí, já comenta aí, mano. A vontade dos D, né, mano? Meu nome. One Piece é cheio de mistério. Mano! Dois Kobe seguido! Você tá de brincadeira comigo, velho. Tá de brincadeira que viu dois Kobe, mano. Meu Deus do céu, velho. Só fragmento ainda, né? 5 fragmentos só. Mano. 3 Kobe seguido. Não veio, rapaziada. Não veio ainda. Vamos lá. 50 summons. Agora eu vou fazer Monkey. Né? Que é o nome dele. Monkey de Luffy. Não vai dar pra fazer o Luffy, né? Ou vai? Vamos lá. Fazer assim mesmo. Luffy. Mano, eu entendendo é o bastante, velho. Vocês não precisam entender, tá ligado? Eita, eu esqueci o D, velho. Que vacilo. Esqueci o D. Ficou Monkey Luffy. Vamos lá. Nome. Mano, não veio, velho. Não. Mano, já estamos no 60. Pera aí, eu quero fazer a cicatriz dele aqui na nariz. O Luffy tem a cicatriz aqui, né? Abaixo do olho. Olha aqui. É, tipo, se eu soltar... Nossa, ficou nada a ver com ele. É porque, tipo, se eu soltar ali o clique, não vai dar pra desenhar. Você tem que desenhar segurando, tá ligado? Eu poderia... Opa, quem veio? Mano, eu jurava que seria o Luffy post-time skip agora, na moral. Porque brilhou tanto ali, eu falei, mano, eu tava vindo, já veio já? Não veio, velho. Veio o bug completo. Veio o Luffy, mas não é o Luffy post-time skip. É o Luffy normal. Meu Deus, vem. Agora vem. Quem veio? Dois Luffy seguidos. Não, é um sinal. É um sinal que ele tá vindo. Não é possível. Seria muito bom se eu pegasse aqui agora, porque aí veria muito Luffy em 10 sumos, tá ligado? Mas eu acho que ele não vai vir, velho. Eu acho só no próximo. Já gastei 60. Ou foi 70? Tem até que... Até calcular aqui, porque se eu gastar 90 ou 80 já é garantido, tá ligado? Eu não quero pegar no garantido. Deixa eu ver aqui, eu tenho 80, 20, 20. Não, 20, 20, 20, 60. Eu gastei 60, rapaziada. 80 summons. Vamos lá. Pra mais 10 é o 70 agora, tá? Eu falei pra vocês que iria pegar no 70. Eu acho que dava pegar no 70 aqui, velho. Pera aí. Fazer um dia aqui também. E é isso, mano. Ficou bom. Não critiquem. Que o Luffy vai vir agora e vamos testar ele na arena e no treino ali. Nas duas arenas, né? Do treino e no PVP. Mano, três Fox. E o... Nossa, esqueci. É Jungle. Hachan. Gosto muito. Mano. Opa! Graças a Deus. Meu Deus, receba! Nossa, olha... Que isso? Olha... Mano... Olha essa animação, rapaziada. Mano, ele tá muito bonito, velho. Bem que me falaram que o jogo passou por uma atualização gráfica. Ele tá muito lindo. Olha, mano...
quem, mano, quem é que não queria ter esse físico do Luffy aí, velho? Tá no shape, pai. Tá no shape. Gostei, mano. O Luffy tá muito lindo. Mas vamos ver se ele é tudo isso aí nas arenas, né, velho? Vamos lá. Olha isso aqui, rapaziada. Tá muito massa esse Luffy, velho. Na moral, tá muito... A arte dele tá muito massa, velho. Papo reto. Luffy post... Mano, olha a qualidade. Olha a qualidade desse Luffy, meu garoto. Mano, tá muito lindo, boy. Tá lindo, boy. Tá lindo, papo reto. Tá muito lindo, velho. Olha isso aqui, mano. Meu Deus, que gráfico é esse, rapaziada? Caramba. Vamos lá pro modo treino que eu já quero testar esse Luffy, velho. Na moral. Beleza, rapaziada. Já estamos aqui no modo treino e olha a base do Luffy quando ele fica parado. Olha isso aqui. Olha isso aqui. E olha esse modelo 3D, né, rapaziada? Pelo amor de Deus. Tá lindo demais. Lindo demais mesmo, a cicatriz ali, a roupa, o chapéu, mano, esse Luffy aqui, mano, já quero ver aqui o ataque básico dele, né, mano, vamos lá, deixa eu só trocar o oponente aqui, porque vai ficar meio estranho, né, dois Luffy aqui, eu vou colocar o Akainu, né, claro, padrão, tem que ser o Akainu sempre, nosso saco de pancada aí, vamos lá começar aqui, ó, o ataque básico dele, ok, nossa senhora, parece um pouco com o ataque básico do Luffy normal, só que... Quando chega ali, eu acho que no quarto ataque já muda bastante, tá ligado? Ele começa ali a usar ataques pós-time skip ali, ó. Quer ver? Olha lá, ó. Depois disso aqui, ó. Aí já começa lá, ó. Usando ali o... Nossa, esqueci o nome desse golpe, mas eu acho que é elefante de borracha. É embutido ali, ele endureceu ali o braço dele com o hack, tá ligado? Vamos ver aqui o outro ataque aqui. Pera aí, o outro ataque não, né? Vamos ver novamente o ataque básico. E agora eu quero ver a primeira habilidade dele. Vamos lá. Ok. Oh, gostei. A habilidade dele é sequencial, tá ligado? Deixa eu ativar aqui, vou mostrar pra vocês, ó. Você vai atacando, ó. Uma, duas, três e quatro. Tá ligado? E tem um active ali, né, mano? Tem uma extensão ali que eu não usei, velho. Olha lá, ó, a extensão aqui, ó. Nossa senhora, muito massa, rapaziada. Muito massa mesmo. Essa é a primeira habilidade do Luffy e também a extensão dela, né, velho? O active dela. E tem esse negocinho aí, ó, que tá pegando fogo ali, que deve deixar as habilidades dele mais fortes. Deve dar aquele tchan ali nas habilidades, tá ligado? É sempre bom ter essas barrinhas que carrega e ela carrega de acordo com o ataque básico, pelo que eu vi aqui, tá ligado? Mas vamos tentar aqui testar logo. Pera aí, deixa eu usar aqui a segunda habilidade. Beleza. É só uma mesmo? É só uma, rapaziada. Só uma. E eu acho que se essa barrinha... Pera aí, deixa eu desativar isso aqui. Que eu acho que essa barrinha gasta usando essa primeira habilidade, velho. Olha lá, gasta usando a primeira habilidade. Deve deixar mais forte ou mudar ali um pouco, tá ligado? Deixa eu ver aqui agora a segunda habilidade novamente. Beleza. Olha lá, a habilidade fica diferente, ó. Quando não tá com a barrinha cheia, tá ligado? Então, quando você deixa a barrinha cheia, as habilidades mudam, fica mais forte. Ela carrega tanto com o ataque base quanto com essas duas habilidades aí. É um personagem bem completo. Olha lá, ó. Quando tá cheio, ele dá esse golpe aí. É porque tava com o bagulho ativo. Mas quando usar aqui, ó, olha lá, vai gastar uma barrinha. Bem interessante ter um active, ó. Nossa, velho, nem vi aquele active ali, tá ligado? Depois que eu vi. Deixa eu usar novamente aqui pra... Pera aí. Aqui, ó, active. Nossa senhora, muito massa, velho. Esse Luffy aqui tá absurdo. Deixa eu ver aqui agora essa outra habilidade dele. Nossa, é o Gomu Gomu no OVNI. Acho que é OVNI que ele chama, né, mano? Que ele fica voando. Nossa, que da hora, velho. Que da hora, mano. Olha isso aqui. Que massa, velho. Que massa. Deixa eu ver aqui agora a outra habilidade dele, que pelo ícone ali, rapaziada, deve ser o hack do rei ou o hack da observação, tá ligado? Deixa eu dar uma olhada aqui, vamos lá usar. É o hack do rei. Meu Deus! E simplesmente nocauteia o Akainu, tá ligado? Claro que é tipo... Mano, se fosse realmente na obra, não aconteceria isso, tá ligado? Mas já aqui no jogo, tipo, mano, ficou muito... Nossa, ficou muito foda, tá ligado? Eu realmente queria que fosse assim, velho. E foi, velho. Muito bom, velho. Simplesmente ele... Nossa, hack do rei e nocateia o seu inimigo. Isso aqui deve ser muito bom de usar no PVP, tá ligado? Deve ser muito bom, velho. Meu Deus do céu, esse personagem... Nossa senhora, tá muito bom, velho. Tá muito... Bom, e eu falei pra vocês que a barrinha carregava com o ataque básico. Eu errei, olha lá, não carrega, mano. Só carrega com a primeira e com a segunda habilidade, velho. E elas são as que mudam também
Quando você usa ali, ó lá, já mudou, porque tá full, tá full. Aí já dá pra usar ali, ó, o elefante, acho que é elefante gun, velho. O elefante gun e a extensão ali, mano. Muito massa mesmo. Mas eu quero ver o ataque especial dele, né, velho? Que é a semi-ult. Vamos lá. Semi-ult aqui, que é o Red Hawk, meu parceiro. Que, mano, será que dá pra usar de longe? Deve dar, né? Deve dar pra usar de longe. Toma! Nossa senhora. Será que dá pra carregar? Deixa eu ver. Não dá, não dá pra carregar. Deixa eu ver se tem alguma outra habilidade que dê pra carregar. Essa aqui não. Ó, oh, essa aqui dá, hein? Ô, louco. Eu acho que a primeira habilidade ali dá, hein, mano? Meu Deus. Toma. Nossa senhora, esse personagem tá... Mano, absurdo. Absurdo. Mano, nossa senhora. Toma aqui o Red Hawk na boca. Toma. Nossa, errei. Agora vai. Toma. Safado. E é interessante notar, rapaziada, que se eu usar a semi-ult antes dele carregar essa barrinha aqui, mano, não vai dar pra usar o Red Hawk. Ele vai usar outra habilidade, que é essa daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, que é uma habilidade diferente, mano. Só... Nossa senhora, não sei como é que ativa ela aqui. Ó, essa aqui, ó. Ah lá, vai ativar o Red Hawk. Pera aí, deixa eu usar o Red Hawk. Aí, ó, a próxima semi-ult será... essa outra habilidade aqui, que agora eu vou conseguir. Agora eu vou conseguir mostrar. Carregou, carregou. Vamos lá. Vai ser essa habilidade aqui, tá ligado? Que é muito boa também. Apesar que, né, não tem como comparar com o Red Hawk. O Red Hawk é Red Hawk, né? E essa primeira habilidade aqui do Luffy é ele ativando o Gear Second, tá? As habilidades que ele usa aqui nessa primeira skill é com o Gear Second, que pra muitos é a melhor transformação do Luffy. Acho que mais por design, né, mano? Ele fica avermelhado, soltando fumaça. É um negócio muito massa, velho. Realmente, tipo, eu curto muito, velho. Eu curto muito o Gear Second. Eu acho que é por isso que eu curti muito também. Eu curti muito o design do Gear 5, que é, tipo... se assemelha um pouco ali com o Gear Second, tá ligado? Que ele só fica ali na sua forma normal, muda um pouco a aparência, mas ele fica ali na sua forma... normal, né? Apesar que ele fica com o cabelo branco, tipo... É difícil explicar, mas, tipo, eu espero que vocês tenham entendido, velho. Mas eu curti bastante, velho, as animações de todas as habilidades, tá ligado? Tá tudo muito bem feito, velho. Papo reto, tá muito bom mesmo. Todas as habilidades estão, mano, animações muito boas. As animações de impacto também tá, mano, sensacional. Tá, é um personagem realmente bem trabalhado. Mas agora, rapaziada, vamos ver agora a habilidade mais importante desse personagem, a melhor habilidade, a mais forte, que é a Ultimate, né, mano? Vamos lá usar aqui, ó. Ok, ele joga o inimigo pra longe e vai usar o Red Hawk. E que mano, que Red Hawk bonito, que Red Hawk gostoso. Mano, é muito bom bater no Akainu, né? Vocês sabem que eu gosto muito, né? Eu gosto muito de... Nossa senhora, velho. Tem que apanhar, cara. Tem que apanhar. Mas eu quero ver se esse personagem tá, mano, bom no PVP, né, velho? No modo online. Tipo, pela minha experiência aqui, ele não tem, assim, nada demais, tá ligado? Não tem nada demais. Ele tem um skin aqui up, ele tem vários combos, mas, tipo, não é um personagem que, nossa, revolucionou o jogo, tá ligado? Como vários outros chegaram e eu falei, mano, esse personagem aqui é muito diferente, velho. Revolucionou. Mas aparenta ser um personagem, tipo, ok, que bem jogado, com certeza deve dar trabalho. Mas é bom isso, porque, tipo, os personagens têm que ser equilibrados, tá ligado? E muitos personagens chegaram no jogo e simplesmente tava muito roubado, tá ligado? O Barba Branca quando chegou, velho, tava muito roubado. O Akainu quando chegou, pode ver aí o vídeo do Akainu. Eu fiz o vídeo na época que ele chegou e eu fui pro PVP, eu simplesmente... destruir todo mundo no PVP, tá ligado? Tava muito roubado. Então, a tendência é que isso seja normal, né, velho? Personagens muito mais balanceados já no seu lançamento, rapaziada. Mas, vamos lá pro modo online pra ver se esse Luffy aí tá roubado ou não, tá bom ou não. Eu acho que tá bom, tá ligado? Se tá roubado ou não, eu não sei. Luffy versus Luffy. Vai ser interessante. Vamos lá. Mano, faz muito tempo que eu não jogo isso aqui, então... Mano, não me critiquem tanto, tá? Porque... Nossa, velho, os caras são viciados aqui, tá ligado? Nossa, esqueci de colocar o hack do rei, mano. Vacilo. Mas tamo ganhando aqui, hein? Vou usar já o ativo aqui. Beleza. Ele usou o seu suporte. Vou usar o meu. Porque eu não sei. Nem, acho que nem precisava usar o suporte, tá ligado? Só usei mais de precaução mesmo. Deixa eu usar aqui o Red Hawk, né? Que é, nossa, lindo demais. Vamos aqui. Beleza. Ok. Vamos usar aqui novamente o elefante Gun só pulando. Nossa, não deu pra acertar ele. Mano. Eu tô ganhando aqui. Tô ganhando. Calma aí, usar o ataque especial aqui, ó. Que não é o Red Hawk, é aquela outra habilidade.
Ok, já ganhei do Luffy. Vamos lá, Luffy vs Enel. Mano, seria muito bom se... Nossa, meu controle... Ah, tá, pensei que meu controle ia desconectado aqui. Eu ia falar que seria muito bom se tivesse aqui algum tipo... Acontecesse o que aconteceu no anime, tá ligado? O Enel não desse tanto dano no Luffy aqui no jogo. Só que aí seria roubado pra caramba, tá ligado? Tipo, a galera não ia gostar, velho. Tipo, seria muito counter, velho. Não tem como, não tem como. Principalmente se você quiser um competitivo massa. Aí não tem como fazer um negócio desse. Mas seria engraçado, velho. Seria engraçado de verdade. E eu queria muito ter colocado o Hack do Rei aqui na habilidade do Luffy, velho. Que chato. Nossa senhora, apanhando agora. Deus. Eu tenho ganhado de dois personagens com esse Luffy aqui, velho. Eu gostei, velho. Eu acho que, tipo, eu falei pra vocês que eu não sabia se tava roubado ou não. Eu acho que tá roubado, tá? Porque é muito combo, velho. É muita habilidade, mano. Tipo, não é um diferencial absurdo, mas é muita habilidade, tá ligado? Então, pode ser que o roubado dele seja isso, velho. Muita habilidade. Tipo, olha lá. Ganhei de dois personagens do cara. Não vou falar facilmente, mas se eu soubesse jogar, seria facilmente, velho. É a primeira experiência aqui com o Luffy, praticamente. Tá ligado? No online. Ai, nossa, não deu. Tem muitos Overhawk. Será que dá? Usei, beleza. Quero tirar bastante HP dele antes de ir pro próximo personagem. Ou quem sabe até ganhar dele aqui, né? Quem sabe? Quem sabe? Quem sabe? Toma, toma. Me afastar aqui. Gear Second. Nossa, jogou bem, jogou bem, jogou bem. Acho que fui muito de cara, mano. Devia ter recuado um pouquinho. Agora, nossa, recriando Marineford, hein? Recriando Marineford. Quem que chamei ali pra ser no suporte mesmo? Ah, foi o Ace, verdade. Eu fiquei viajando ali porque tem um ícone de fogo. Eu falei, ué, é a Kaino com a Kaino? Nossa senhora, véio, vai ser complicado, velho, ganhar do barra. Mano, tipo, esse personagem. Nossa, é muito roubado, velho. Nossa, velho. Beleza. Chamou o suporte, foi safado. Toma, beleza. Vamos usar aqui o ataque básico. Habilidadezinha. Ok, extensão. Extensãozinha, né? De padrão, né? Aquele padrãozinho de extensão. Eita, caramba. Rapaziada, 10, 8 segundos pra usar o ultimate, velho. Se pá. Nossa, pode aqui pra dar uma ajuda. Ah, mano, não vai dar tempo, eu acho. Ulti, ulti. Ulti, por favor, pega. Ah! Pegou. Coisa boa, velho. Eu acho que eu ganhei dele, hein? Será? Será que eu ganhei? Ele tava com pouca HP, rapaziada. Nossa, essa ultimate do Akai também esquece, tá? Sensacional, boy. Ganhei. Ganhei, rapaziada. Easy. GG, easy. Rapaziada, curti muito aí. Nossa, deixa eu passar esse carro de som, pai. Rapaziada, curti muito o Luffy Post-Time Skip, Luffy do Novo Mundo, New World. Comentem aí o que vocês acharam dele. Pra mim, tá um personagem muito bom, tá ligado? Não vou falar que tá roubado, mas tá um personagem muito bom. Comentem o que vocês acharam dele novamente, né, mano? Comente sugestões de próximos vídeos. Espera aí, mano, manter uma frequência boa de vídeo. Tô voltando agora, eu fiquei muito tempo sem postar vídeo, eu sei, desculpem, tá ligado? E até o próximo vídeo.